Olá pessoal do canal, bom dia, boa tarde, boa noite, depende do horário que vocês vão assistir este vídeo. Eu tava fazendo um vídeo aqui, nesse momentozinho, aí eu desci aqui, mostrei aqui, filmei aqui para vocês tudo aqui, aí eu desci aqui, ó. Aí quando eu cheguei lá embaixo, eu fui perceber que não estava gravando, aí eu voltei aqui em cima de novo, Para mim. Mostrar para vocês, tá bom? O maior túnel do projeto São Francisco aqui no município de Mauriti para o município de São José de Piranhas. Para cá vem da barragem de Boi 2, Boi 1, Cipó, Canabrava, Porcos, Atalho. E a primeira barragem da transposição que fica na cidade de Jati. Aqui, ó. aqui é uma canaleta, né, que vai passar água de chuva que vem ali das serra. Aqui ó, ainda da serra. Aqui fica o emboque, o emboque do túnel Cuncazum, aqui no município de Mauriti. No Ceará, como já falei para você, aqui fica o emboque, o desemboque fica na Paraíba. Eu vim aqui hoje para me registrar, para quando as águas da transposição chegar aqui, eu vim outra vez. Ali tem uma câmera. Você tá sendo filmado ali, ó. Olha lá em cima ali, ó. Tem uma câmera, Hã? E aí, Land? Que tal desse local bom, donado? Hã? Longe, né? muito longe é água de chuva que vai vir ali da serra ali ó desce por aqui aí já cai aqui dentro bem legal né barra de ferro para correr essa talha essa talha aqui que vocês vê Tá vendo aqui é para suspender aqui as comportas. Aqui tem uma comporta. Aliás, aqui parecem. Tem uma. Tem duas. Três comportas. Aqui. Olha, aqui está fechado o túnel, né? As comportas está fechada Aqui fica dentro do túnel. Aqui dentro. Olha aqui ó. Essa peça aqui é pra engatar aqui na comporta e suspender. Essa aqui ó. Aqui uma talhazinha. Talhazinha pequena. A diferença lá de Parece que é de 8 toneladas, não. 8. É, parece que seja. 8 toneladas. Está aparecendo. E ali você está sendo filmado. Ó. E aqui os urubus. E aqui o emboque. O emboque do túnel. Como eu já falei para você, 15 km. Aqui fica o emboque no município de Mauriti. E o desemboque fica na Paraíba. Em São José de Piranhas. Tem peixe aqui. Para cá já falei para vocês que vem aqui da barragem de porcos Canabrava Cipó Boi um, Boi 2. A barragem de Boi 2 fica a última barragem da transposição. Aí desce já para cá. E aqui fica um emboque, né? E tem bastante peixe aqui. Como eu já falei para você, aqui é a água de Minas, que vem aqui do pé dessa serra aqui, ó. E vamos embora né, lá, Aqui fica um tipo uma barragem. As águas dessa aqui enche aqui aí esborrota aí por cima. Fica legal, né? Em é época de chuva. Pessoal, convido você a se inscrever no canal se não é inscrito. Compartilhar para mais pessoas. Olha aqui, ó. Aqui fica tá com a comporta, né? Como eu falei para você, tá fechada. Aqui, ó. Está fechada. Aqui o pessoal faz pescaria, né? Eu ouvi dizer que aqui tem peixe, né? Bastante peixe aqui. O pessoal pesca aqui. Muito longe para mim chegar até aqui, mas. Resolvi vir aqui hoje. Já vi um pouco tarde. É para mim ter vindo mais cedo. Tá bom? Mas. Está valendo. Aqui já é município de Mauriti. Aqui fica o emboque do túnel Cuncazum, Vocês podem ver aqui, né? Já mostrei para vocês aqui de cima. Cuncazum, que tem 15 km, tá bom? Aqui fica o emboque. E o desemboque fica em São José de Piranhas, na Paraíba. Quero mandar um forte abraço a todos da Paraíba, que logo logo as águas estarão chegando na paraíba até o próximo vídeo que deus abençoe a todos vocês tchau gente aqui o reparo show de bola pessoal né as obras que não para segue a todo vapor